Bom, essa em homenagem ao filhão? Com certeza. A filhona, não sei, quem sabe? Que filhona. Alguma coisa me diz, não sei. Menina é tão bonitinha. Ah, mas menino também é uma graça. Eles correm. Bom, o que interessa é o seguinte, gente. Ó, Marinho Móveis ficou mais uma promoção nessa semana. A gente vai fazer uma promoção específica aqui pra Juscelino. O restante a gente mostra pra todas as lojas, tá certo? A primeira promoção, olha aqui, ó. Esse estofado 3 de 2 lugares, olha que estrutura, 10 anos de garantia. 10 anos de garantia. O sofá de 3 de 2 lugares aqui na promoção, só na loja da Juscelino, por quanto, Edu? Você não vai acreditar. Quanto? Homenagem ao filhão, ó filhona. 12 pagamentos de R$25 é a promoção maluca dessa semana da Marinho. Agora, para todas as lojas, vamos lá. Você que está procurando um conjunto de canto para aproveitar bem o seu espaço na sala, aqui, ó, tem um pacote, hein? O conjunto Saint-Tropez de canto, 5 lugares, a mesa de centro, a mesa lateral e também duas poltronas decorativas, como essa que você vai ver agora. Por quanto tudo isso? R$12,92. Ou... A primeira parcela de 46 para 5 de maio. Ah, o lance de 11 parcelas e meia. Quer dizer, você tem a primeira parcela pela metade do preço. Se puder receber depois aqui, da segunda quinzena de... Se puder receber na segunda quinzena de abril. Muito bem, vamos lá. Aqui, ó, tem essa mesa que entra na promoção. É madeira de lei. Exatamente, primeiríssima linha. 4 cadeiras. Isso, oitavada, né? É um modelo diferente. Quanto? Isso está saindo R$12,39. R$12,39? É uma bagatela. Ou então 11 parcelas e meia com a primeira pela metade. Também. Ou ainda em 5 vezes, R$5,79. O preço fica melhor ainda. R$5,79. Gente, aqui ó, o aparador e o espelho opcionais, tá? Uma promoção ótima nessa semana aqui na Marinho Móveis. Lembrando que aquele primeiro estofado só para a loja da Juscelino. Se você quiser qualquer informação, é só ligar para o telefone. 820-2621. Ou da fábrica 7962-3779. Marinho Móveis com promoção até sexta-feira. Essa promoção maluca para você em todas as lojas. Não esqueça de pedir a loja mais próxima da sua casa, certo, Edu? É isso mesmo, é só ligar. Marinho.